ainda, doutor. Estou aqui no Campos dos Jordão, meninas, vou gravar um vlog rapidinho aqui pra vocês, tá? Nossa, aqui tem um frio do caramba, mas é um lugar lindo e maravilhoso. Vou mostrar pra vocês, hein, meninas? Minha filha aí tá gravando, vai lá, Tainara, mostra a cidade pra eles. E aí, meninas, gostaram? Vou falar pra vocês. Eu e minha mãe, minha mãezinha, querida do meu coração. A gente... Agora a gente tá esperando o trem. A gente vai passear de trem aqui no Campo do Jordão, gente. Tá frio, mas tá uma delícia. É, ele não tá aqui, ele tá com solzinho. É, tá muito frio aqui, gente. Nossa. Meu Deus. Vocês têm que ver as pousadas. São muito lindas, parece castelo. Coisa mais linda do mundo, as pousadas. Deixa eu ver aqui, mano. Ai, nós vamos passear de trem. Ai, que legal. Gostoso. Todo mundo feliz aqui. Olha, gente. Ai, que delícia. Esperou o trem às 10h30? Às 10 horas. Às 10 horas o trem vem. Meu pai e meu tio foi na loja americana. Vou tentar puxar os A gente vai gravar um vlog pra vocês na linha do trem. Tá? É, gente. Não sei se vai dar pra falar alguma coisa. Principalmente a gente só vai gravar. É, vai mostrar. Tipo assim, a gente não vai falar muita coisa, mas a gente vai mostrar, tá, gente?
Tá bom, gente? Até o trem, quando o trem chegar, a gente vai lá passear de trem aqui no Campos do Jordão, tá? A gente mostra tudo pra vocês. Tudo de um pouquinho. Tá bom, meninas? Beijão. Tchau, tchau. Tchau, meninas. Filmando nada, dá um tchauzinho aí.